Dia 19 de setembro tem reinauguração. A Farmácia Economizar estará reinaugurando no dia 19 de setembro suas novas instalações, com ambiente climatizado, linha completa de medicamentos, produtos de higiene e beleza, perfumaria e suplementos. É dia 19, com pipoca, show de prêmios no Estoura Balão e aferição de glicose gratuita durante toda a semana de inauguração. Farmácia Economizar, Ludovico da Riva 2800 Centro. Telefone 3521-8888 e WhatsApp 984080991.